Pessoal, muito bom dia. Segunda-feira, dia 6 de junho de 2022. Muito grato por estar aqui no nosso canal Alma Serena, ao qual a gente, nesses últimos anos, vem feito um trabalho diário, né, para trazer para vocês previsões através dos tarôs, dos baralhos, falar sobre numerologia, falar sobre Feng Shui, falar sobre terapias, que eu estou batendo muito nessa tecla, né, saúde mental, dando orientações gerais e convidando as pessoas que tiverem interesse em fazer consultas com a gente, né, consulta de tarô, consulta de tarô de Marcelo, baralho cigano, mapa numerológico, né, para você decidir algo ou descobrir algo sobre sua vida, futuro, passado, presente e futuro. E nós começamos o dia trazendo uma carta do tarô dos orixás, e a carta sorteada foi do nosso querido orixá Exu, né? O que põe fogo na nossa vida, né? E lembrando, né, esse ano é ano de Exu, né? E ano de Exu é um ano que muitas vezes pega fogo, né? A gente está vendo muito fogo pegar por aí, né? Infelizmente temos a guerra da Ucrânia e da Rússia, né? Uma guerra estranha de uma certa forma, né? Imagina se a Rússia já não teria ganho essa guerra se ela quisesse, né? Mas tudo bem. A gente tem aí a gente tem, infelizmente, principalmente nos Estados Unidos, esses tiroteios aí, né? Essas chacinas ocorrendo por aí. Não dá para falar que é Exu que está provocando, mas tem fogo, né? Tem fogo, né? É algum tipo de resgate que provavelmente esteja acontecendo por aí. Mas o mais importante de tudo, gostaria de lembrar que esse ano é ano de eleições aqui no Brasil, né? E com Exu regendo, podem ter certeza, gente, vai pegar fogo a partir de julho para agosto, dentro de 2 meses, vai pegar fogo essas campanhas eleitorais, tá? Se realmente a gente for ter os debates ou embates na televisão, oh meu Deus do céu, vai ser uma maravilha, né? Imagina você colocar o Ciro, o Bolsonaro e o Lula na mesma plateia, né? Vai dar umas explosões lá, né? Mas é muito importante que graças a esses debates é que a gente vai ver quem está mais preparado, né? E a gente vai fazer nossas escolhas, né? A única coisa que eu já tinha falado isso lá, acho que em fevereiro ou março, se isso realmente acontecer, vai ter muita merda jogada no ventilador. Vai ter merda pra tudo quanto é lugar. Haja ventilador. Haja ventilador e merda espalhada pra tudo quanto é canto, né? Não vai ser nada fácil, mas deixa quieto, né? Isso é quando eu falo deixa quieto, não deixa quieto hoje. Daqui pra frente a gente vai ver o que vai rolar por aí. Ok? Já já nós vamos falar sobre Exu, qual é o recado para o dia de hoje, ok? Meu nome é Frank Zete, novamente desejo a todos um ótimo dia. Há mais de 30 anos trabalho com consultas de tarô e baralho cigano. As consultas são feitas via Skype, WhatsApp, telefones ou presenciais em São Paulo, aqui na região da Avenida Paulista. Para você agendar uma consulta comigo, seja de tarô, baralho cigano, seja de tarô dos orixás, mapa numerológico pessoal, consultorias de Feng Shui ou coach holístico e coach amoroso, entre em contato comigo pelo WhatsApp 11, fale comigo pelo WhatsApp 11 993 69 5791, WhatsApp 11 993 69 5791, eu passo valores e informações desses atendimentos. WhatsApp 11 993 69 5791. Dá um like nesse vídeo, compartilhe com os amigos e se inscreva aqui no nosso canal. Graças a você o canal cresce, graças a você o canal aparece, graças a você estamos subindo na audiência, subindo no número de inscritos, mas eu quero subir mais. Então, por favor, se inscrevam, tragam mais gente para conhecer nosso canal, tá? Vejam as nossas previsões para 2023, que já está rolando. Vejam nossas previsões para a Copa do Mundo do Qatar 2022, que já estão rolando. E espalhe nossas previsões, nossas notícias para os amigos. Convide-os para vir conhecer o nosso canal. Grato de coração. Gente, o que eu tenho aqui com o Exu, como esse mês também, né? Estava esquecendo, né? Dia 13, a semana que vem é dia de Exu. Segunda-feira que vem é Exu. Então, gente, pode ter certeza. Exu vem hoje para lembrar vocês o seguinte. Preparem, preparem, preparem as fogueiras, porque ele está chegando para colocar fogo, botar fogo em quem precisa ser queimado. Calma, que eu não estou falando que ele vai queimar ninguém, tá? Mas ele vai trazer fogo e botar ordem na casa que é preciso.
pode se preparar, ele vem para trazer ordem na casa, queimar quem tem que ser queimado, trazer verdade aonde onde tem que trazer. Pode se preparar. Vocês vão notar como que esse mês muita coisa que está sem ser resolvidas, que está sem ser sem solução, que não tem uma resposta definida para onde que nós vamos, pode ter certeza que com o Exu a gente vai ver respostas, tá? Pode ter certeza que com o Exu a gente vai ter resposta, pode ter certeza que com o Exu a gente vai ter pingos nos is, pode ter certeza que muita coisa será revelada, tá? Pessoas que não prestam, pessoas que estão te aprontando, pessoas que estão te devendo. Sabe aquela pessoa que está te devendo? Sabe aquela pessoa que está fugindo de você porque aprontou? Tenha certeza, justiça será feita. Tenha certeza, muita gente vai pedir desculpa para você nessa semana. Pode escrever o que eu estou falando, tá? Muitas novidades vão acontecer. Muitas novidades estão chegando por aí. Não duvide de Exu. Não duvide da palavra de Exu. Fechou? Um grande abraço a todos. Meu nome é Franco Izete. Quer fazer consulta? WhatsApp 11 993 69 5791. Consulta presenciais em São Paulo, região da Paulista, com o Brigadeiro Luiz Antônio, à distância via Skype e via WhatsApp. Forte abraço a todos. Tchau.